com o novo gerente da Sicredi da Avenida Brasil, Anderson Luiz da Cruz. Ele que vem de Francisco Alves. Jacques Pacheco vai para a Paulista, né? A maior agência que nós temos, da Sicredi Vale do Piquiri, ABCD Paraná, São Paulo. E o Anderson vindo para a nossa cidade de Umuarama. Como vai? Bom dia, tudo bem? Bom dia, Tamires, tudo bem? Tudo bem. Melhor agora, né? Aqui em Umuarama, junto à comunidade. Sim, Tamires, estou vindo de Francisco Alves. É um imenso prazer estar assumindo, né? Assumindo o lugar de um gerente tão importante quanto o Jacques, numa agência também tão importante quanto a Avenida Brasil, para o cooperativismo, para a Sicredi Vale do Piquiri. Agradeço muito, né, a recepção que eu estou tendo nessa manhã, das lideranças aqui do município, dos associados, de todos os convênios e parcerias, né, que temos. E eu quero realmente pedir para que os associados, né, e a cidade aqui me receba, confie em mim, né, que eu quero, estou com muita vontade de desenvolver o trabalho que o Jacques vinha desenvolvendo, né, e continuar, que é o trabalho que é gerando resultado, prosperidade, e que todos cresçam, né, todos cresçam junto, né, é uma relação ganha-ganha que nós estamos trazendo, e continuando aí, junto com a equipe. E Umuarama é uma cidade que eu sempre admirei, sempre tive esse sonho de trabalhar aqui e estou vivendo, com a graça de Deus, isso hoje. Você já passou por onde, falando de Sicredi? Dentro do Sicredi eu já fui analista de crédito durante 2 anos, em Palotina, né? Em Palotina também, na nossa sede, eu fui assessor de crédito, eu apoiava as agências aqui do Paraná, da nossa área de atuação, apoiava as agências da Regional de São Paulo, e meu último desafio foi como gerente de agência em Francisco Alves. Bom, eu te desejo o quê? Seja bem-vindo, e tenho certeza que já é um sucesso, porque se você veio para cá, porque você tem uma história, uma trajetória já muito bonita, e que será o meu parceiro. Nós estaremos conversando muito, muitas entrevistas, eu tenho certeza que vai ser um sucesso, como foi com o Jacques e toda a sua equipe. Muito bom, Tamires, com certeza serei um grande parceiro. Aproveito aí a parceria para agradecer a confiança da cooperativa, do Conselho de Administração, do meu regional, o Marcos Espessato, e todo o quadro social. Muito obrigado. Estou aqui com o Espessato, e ele é responsável, eu acho, viu, gente, do leva e traz. Leva o gerente para Paulista, que é o Jacques Pacheco, nosso gerente da unidade da Avenida Brasil, e traz o gerente de Francisco Alves para a unidade da Avenida Brasil aqui na nossa cidade de Umuarama. Você que é responsável por essas trocas? Bom dia, bom dia, bom dia. Eu falo que eu sou o responsável não por essas trocas leva e traz, né? Eu ajudo, né, e contribuo no crescimento deles, né? Promovendo. Promovendo. Eu acho que sempre a gente está junto com os gerentes, apoiando, né, direcionando, acompanhando, para que eles possam fazer um bom trabalho, para que eles possam se adaptar da melhor forma na comunidade, para que eles possam também ter um bom relacionamento com a comunidade, conduzir de forma correta essa equipe, né, que é uma equipe grande. E aí eles vão crescendo, eles vão criando corpo. Por quê? Porque a comunidade vai moldando eles, vai ajudando, vai apoiando, e aí eles vão crescendo e vão se desafiando em novas oportunidades. Isso que é bom na cooperativa, porque a cooperativa vai crescendo. Quando a cooperativa cresce, o associado ganha. Mas o colaborador também ganha, porque ele também cresce. E esse crescimento é fantástico, uma coisa que todo mundo ganha. Ganha o associado, ganha a comunidade e ganha o colaborador, que ele cresce como profissional, como pessoa. Então eu sou esse responsável aí, tá? Pois é, mas é lógico, gente, agora nós temos o Anderson, né, Luiz da Cruz aí, nosso novo gerente, ele está aí há quase 9 anos também, na Sicredi Vale do Piquiri, ABCD Paraná, São Paulo. Isso para nós também é grandioso, porque é sempre bom a mudança, e a mudança sempre vem acrescentar. Toda mudança no começo gera um pouquinho de impacto, mas ela é saudável, né, ela é saudável.
Muitas vezes a gente tem que mudar de hábitos, né, alimentares ou hábitos físicos para que a gente possa estar melhor, né? E essa mudança vem, né? Vem para o Jax, uma mudança fantástica. Vai subir hoje uma agência nos maiores centros financeiros do mundo, né? Do Brasil. A nossa agência é um marco, né? Um marco para o cooperativismo e para o Sicredi. Então o Jax vai estar com um desafio enorme, mas também um crescimento. O Anderson também, né, vem se preparando, vem galgando aí com esses 9 anos, né? E a mudança, assim, muda o gerente, mas não muda a forma do Sicredi atuar. Não muda o modelo, não muda o relacionamento que a gente tem com o associado. Isso já tá no nosso DNA, a gente fala, né? Então, isso não vai mudar, isso vai continuar. O bom atendimento vai continuar, a preocupação com a comunidade vai continuar, o olhar para cada associado vai continuar. E a equipe não muda, né? Só muda um pouco o líder aí, que vai dar uma velocidade um pouco do maior, outro dá do modelo, mas sempre é no intuito de crescimento, né? Crescimento para os colaboradores, crescimento para a cooperativa e para os associados. Que Jesus abençoe grandemente. Tenho certeza que a mudança sempre é muito bom mudar. E ele está pegando uma agência prontinha, legalizadinha, certinha, porque às vezes o gerente muda assim porque tem lá seus probleminhas, né? Como o Jacques falou aqui de inadimplência, ele deixou redondinha. Agora é só continuar. A cooperativa nesses longos anos aí evoluiu muito, né? Evoluiu bastante no modelo de gestão, evoluiu bastante no relacionamento com o associado. Aqui em Umuarama a gente evoluiu para 3 agências, né? E um número grande de associados. Então a gente está muito feliz, né? Por essa evolução, por essa gestão, né? Uma gestão próxima, os acompanhamentos. O Anderson também deixa uma agência redondinha, bonita também. Por isso que ele está aqui. Quando essas transições assim de crescimento, com certeza o que está indo está deixando e o que está vindo deixou uma igual também. Muito obrigada. Lembranças para o nosso presidente Jaime Bass. Mando sim. Obrigado você. Obrigado à imprensa por sempre estar nos apoiando. Um abraço a todos. Eu já estou com o Jacques Pacheco. Eu estava conversando com o Espessato, né? Ele é responsável do tira e põe. Porque eu já falei da troca de gerentes. Eu fico triste. É pulado assim o pessoal da gente, porque ele foi o Jacques, um grande parceiro, um grande empreendedor, um cara super inteligente, e ele vive, ele respira Sicredi. Por isso que hoje o meu amigo Jacques Pacheco está indo para a Paulista, a maior agência que é Vale do Piquiri ABCD Paraná São Paulo tem hoje. Imagine uma cooperativa na Avenida Paulista, gente. Isso é uma grande novidade, isso é um crescimento muito grande para a nossa cooperativa. E hoje o meu amigo está indo para lá, né? E eu desejo tudo de bom. Sério, gente, eu já chorei. A gente chora, assim, porque ele vai, mas ao mesmo tempo eu fico feliz porque é um crescimento pessoal e profissional para você, Jacques. Eu desejo tudo que há de bom e de melhor nessa vida para você e para sua família. Bom. Pois é, pessoal, eu estou aqui não se despedindo, tá? Porque, na verdade, nós vamos continuar aí falando com vocês, só troca de agência. Né? E até, assim, é o sentimento, né? Tem uns que vão aqui e choram, daqui um pouco eles vão lá na frente e soltam fogos. Né? Então, é um sentimento diferente, né? Mas, assim, né? Sentimento de gratidão, de dever cumprido, né? Da minha passagem por Umuarama. O que a gente é, né, Tamires? É o legado que a gente deixa. São as coisas que a gente constrói. E eu acredito aqui muito que eu fiz a minha parte aqui em Umuarama. O Anderson está vindo para cá, o Espessato vai ter aqui com ele também, vai dar continuidade ao trabalho. Tenho certeza que vai ser um sucesso também. E tem um desafio gigante, né? Lá em São Paulo, assumindo aí a agência da Avenida Paulista, a principal agência do cooperativismo de crédito da América Latina. Nós estamos na principal via financeira do Brasil, que é a Avenida Paulista, onde as coisas acontecem, né, numa intensidade muito diferente. Umuarama, 110 mil habitantes, e a Paulista passa numa média de 400 mil pessoas dia. Então imagina, né, que loucura, né? E pra gente estar no Sicredi, a gente tem que gostar de gente, né? E lá tem gente pra dedéu, né? Então vai ser muito bom, né, a experiência de São Paulo. Em principal, né, levar o cooperativismo de crédito para uma grande metrópole igual a São Paulo, né, para as pessoas também terem essa oportunidade de ter a experiência, né, de ser cooperativista,
de ter, né, esse sentimento, né, de cooperação, de ajuda mútua, de uma empresa coletiva, simples, próxima e ativa. Porque gente é gente em todo lugar. E a gente, né, para ser gente, precisa ter gente perto. Então, eu acredito muito, né, no potencial tanto de Moarama, né, continuar o crescimento aqui, e São Paulo, né, para ser a referência para o Brasil, uma responsabilidade muito grande. Mas, né, Deus é pai, não é padrasto, né? E estará conosco lá, desenvolvendo, credenciando, né, o nosso trabalho e também credenciando a nossa equipe de São Paulo, porque sozinho não fazemos nada nesse mundo. As parcerias aqui de Moarama, agradecer muito, porque são as parcerias que fazem a diferença, que fazem, né, o fortalecimento da base, que o Sicredi, o principal insumo são as pessoas. Então a gente tem que valorizar o nosso principal insumo. Então agradecer de coração a cada um de vocês, né, que sempre esteve acompanhando o programa da Tamires, as nossas entrevistas, né, e continue aqui com o Sicredi na Avenida Brasil, Sicredi na Avenida Londrina, também o Shopping Paládio, toda a estrutura de Moarama para melhor atender vocês aqui. Então, meu grande abraço, né, a todos vocês e sucesso a todos nós. Valeu!